Desesperado para fazer avançar a privatização da Eletrobras antes da eleição, o presidente Jair Bolsonaro escalou os ministros da Economia, Paulo Guedes, e de Minas e Energia, Bento Albuquerque, para pressionar o Tribunal de Contas da União a liberar o processo. No entanto, os ministros do TCU indicaram que não há prazo para isso acontecer. Sobre isso, nós vamos conversar agora com o economista, diretor do site Recontaí e membro do Conselho Regional de Economia de São Paulo, Sérgio Mendonça. Bom dia, Sérgio, tudo bem? Bom dia, Rodrigo, bom dia a todos que nos acompanham aqui. Como o senhor avalia essa posição do TCU, Sérgio? É possível que o processo de privatização acabe sendo interrompido ao menos este ano? Olha, eu acho que sim, é possível, porque o TCU colocou uma dúvida sobre o valor, né, da outorga, enfim, da venda dessas ações da Eletrobras. Mais adiante, depois foi voto vencido, o ministro Vital do Rego, que colocou essa dúvida, mas é uma dúvida sobre o valor da empresa, o que é bastante sério, né? Já que nós estamos, em princípio, vendendo patrimônio público que foi construído ao longo de 6 décadas, no caso da Eletrobras, e agora também há uma discussão sobre a precificação das ações, ou seja, sobre como você vai, vender essas ações para perder o controle acionário da União. Isso já foi autorizado pelo Congresso, infelizmente foi autorizado, mas há todo esse questionamento do TCU. Então, eu não diria que está resolvida essa situação, porque o TCU pode fazer um conjunto de indagações, pedir vistas. Se o valor que for definido para alienação de parte do controle que a União detém hoje for definido abaixo do que o Tribunal de Contas entender que é o correto. Essa questão dos valores, né, já vem sendo discutida desde o começo, porque a privatização em si está colocada em termos bastante questionáveis, né, Sérgio? O valor subestimado, além disso, não está sendo considerada a capacidade total de geração de energia, né, da Eletrobras. Que consequências que isso pode trazer se a privatização for efetivada nestes termos? Eu diria, esse é o ponto central da sua pergunta, né? A Eletrobras é uma peça-chave no sistema elétrico brasileiro, né? No setor elétrico brasileiro. Ela é a principal empresa, ela é dona de 1/3, da geração de energia elétrica, ela é dona de milhares de quilômetros de linhas de transmissão, né? Da área de pesquisa do setor elétrico, né? Enfim, a Eletrobras é uma peça-chave numa área estratégica, que é a energia elétrica, né? A energia elétrica, o mercado de energia elétrica não é um mercado comum, não é um mercado entre oferta e demanda se encontram naturalmente para a formação de preço. Portanto, para planejar você ter energia elétrica daqui a 5, 10 anos, e evidentemente planejar um país que cresce, você precisa de uma empresa e do Estado, principalmente, mas de uma empresa estratégica como a Eletrobras no meio desse processo, né? A Eletrobras é uma peça-chave para planejar. Imaginar que o mercado de energia elétrica é um mercado comum, né? Sem nenhum demérito, mas comparar com o mercado, a oferta e demanda de bananas, né? Onde o preço depende da safra daquele mês, daquele ano, né, e da demanda por bananas, a energia elétrica não é isso. Você não transforma a energia elétrica num bem líquido, e os sinais de preço que a energia elétrica dá não são sinais que um mercado comum concorrencial dá. Não há concorrência. O que é preciso num setor como esse é cooperação, né? Nós temos o maior sistema interligado do mundo, né? Num país como o Brasil, que é o quarto, quinto maior país do mundo, nós temos SIN, que é o sistema elétrico interligado nacional, né? Então, a Eletrobras está no meio dessa discussão. Se você vende a Eletrobras e passa ela para o interesse do setor privado, a primeira coisa que eu acho que você já vem discutindo aqui, na Rádio Brasil Atual, na TVT, que é o seguinte: você vai descotizar a energia elétrica que hoje é vendida, que é distribuída. O que isso quer dizer? Esses investimentos, por serem empresas antigas, de décadas, já estão amortizados. Ao você passar para o setor, e portanto a energia é mais barata, ao você passar para o setor privado, essa empresa, você vai recontratar essa energia que é gerada e distribuída
para os grandes consumidores, para médios consumidores, a um preço de mercado, ou seja, você pode duplicar, triplicar o preço da energia elétrica. E nós já temos uma das mais caras energias elétricas do mundo, na medida em que a conta de energia elétrica tem um conjunto de encargos, alguns até meritórios, que são tão ligados a políticas sociais, e outros nem tanto, como esses que nós estamos pagando agora em função da crise hídrica que nós tivemos o ano passado e também tivemos alguns anos atrás. Então, Rodrigo, se você desmonta, se você entrega para o setor privado, que obviamente vai em busca de lucros de curto prazo, e que não vai planejar o futuro do setor elétrico, como a Eletrobras tem um peso chave em todo esse sistema, você corre o risco mais à frente de apagões. Né? Ou seja, você não vai ter, o Brasil não está crescendo. Se nós estivéssemos crescendo, o que seria bom se a economia brasileira estivesse crescendo, nós provavelmente já teríamos tido problemas de fornecimento de energia elétrica. Não há país no mundo que abra mão, Rodrigo, da segurança energética. E veja agora, nesse contexto, né? Agora da crise internacional, da guerra da Rússia com a Ucrânia, veja o tamanho do imbróglio da questão do abastecimento de gás, da questão do abastecimento de petróleo. Você entregar uma empresa, né, que é uma empresa que é patrimônio do povo brasileiro, patrimônio público, num momento em que o mundo inteiro está em conflagração, em que vai haver um desdobramento importante dessa guerra Rússia e Ucrânia, na Europa, na relação da Rússia com a China, é fundamental que países como o Brasil lutem fortemente e planejem fortemente a sua segurança energética no futuro. Isso não envolve só o setor elétrico, mas o setor elétrico é peça-chave dessa discussão da segurança energética. Sérgio, é muito interessante isso que o senhor destaca, né? Que não se trata então de privatizar a Eletrobras para você ter concorrência e com isso melhorar a eficiência, baixar a tarifa. Na verdade, a Eletrobras é uma empresa de planejamento, é uma empresa de monopólio, porque é isso, né? A energia, ela deve ser controlada, planejada por um ente específico, né? Por uma organização que deveria ser do Estado. Então, todos esses argumentos aí que a gente tem visto de baixar tarifa, isso é tudo uma falácia? A gente corre o risco de acontecer justamente o contrário? É bem provável, né? Se você transformar a Eletrobras numa empresa sob controle privado, que obviamente vai buscar lucros os mais altos possíveis, que é da natureza do setor privado, e vai, mais do que isso, buscar lucros no setor privado, no curto prazo, portanto, não vai olhar para o médio e longo prazo, para o planejamento, não é da natureza, em geral, de empresas privadas, a não ser empresas muito grandes, você tira do Estado essa capacidade de planejar o futuro da oferta de energia. E o exemplo que a gente está comentando aqui da descotização, né? Hoje a Eletrobras e suas usinas vendem energia mais barata, porque já as empresas, as plantas já estão amortizadas, né? Se você passa para o setor privado vai fazer de conta que começamos agora, vamos vender energia no mercado livre, e no mercado livre você vai pagar 2, 3 vezes mais caro, até mais, e, portanto, a energia elétrica vai subir. Como você disse, é uma falácia, é uma brincadeira dizer que ao privatizar a Eletrobras vai ter mais competição e vai ter queda de preços. Não há competição nesse setor, esse é setor estratégico, é preciso cooperação entre os atores. Ao contrário da ideia de que um mercado, e através dos preços, vai sinalizar para essas empresas privadas mais eficiências, esse mercado é um mercado construído institucionalmente, é um mercado em que você põe para cooperar os atores, olhando para o país de dimensões continentais como o Brasil, como oferecer energia elétrica para todo esse território. Eu lembro do exemplo da refinaria Landulfo Alves, como você citou aí, que isso é um monopólio. Foi vendido para um fundo árabe, né? Nada contra os árabes, mas foi vendido a segunda maior refinaria do Brasil, na Bahia. E isso, o que, que aconteceu? Os preços que essa refinaria está cobrando no meio, antes mesmo da crise da guerra Rússia-Ucrânia,
já eram mais altos do que os preços cobrados pelas outras distribuidoras em outros mercados. Por quê? Porque ela tem um monopólio daquela região. Ela abastece a região Nordeste, essa refinaria, e agora ela se pauta por interesses privados. Logo, ela cobra mais caro os combustíveis do que as outras empresas abastecem esse mercado em outras regiões. Isso que você falou, você troca um monopólio, que é o caso do setor elétrico, da Eletrobras, público e estatal, por um monopólio privado. É, nada de melhoria na eficiência. O que você faz é que o setor privado vai aumentar os preços e vai buscar lucros, o maior quantidade de lucros possíveis no curto prazo. Essa é a mudança. Ou seja, não vai haver mais eficiência, não vai haver mais ganho para o consumidor, para o brasileiro comum, e mais do que isso, nós vamos perder uma peça estratégica no setor elétrico brasileiro, que é um setor avançado, né? E mais, né, Rodrigo, também uma outra questão: quando a gente vende uma empresa do setor elétrico pública estatal, nós estamos vendendo junto com ela, como o nosso sistema é um sistema baseado em recursos hídricos, né, em grandes reservatórios de água, nós estamos entregando também o controle da água, que é um outro controle importante, além da segurança energética, para o desenvolvimento de qualquer país, não? Porque a característica do nosso sistema e da Eletrobras é a energia elétrica gerada a partir de reservatórios de água. Então, você também entrega esse controle, e que nós sabemos hoje é uma disputa pelos múltiplos usos da água. Então, é muito grave essa questão. Acho que o Congresso atropelou, não teve uma discussão séria. Seria necessário voltar para trás nesse debate. Tomara que as questões levantadas para o TCU atrasem isso, que a gente não faça esse movimento em 2022, já que temos uma eleição presidencial e que os modelos de discussão sobre o futuro do setor elétrico e da Eletrobras entrem no debate público. Aí, bom, o projeto que vencer, que seja claro a respeito do que quer fazer com a Eletrobras. Do jeito que foi feito atropelado, a toque de caixa pelo Congresso, e isso é muito ruim. E o pior de tudo é isso que você falou. Pode ter certeza, como está acontecendo no caso da refinaria lá na Bahia, que ao privatizar o setor elétrico, e ao privatizar a Eletrobras, perder o controle estatal, as tarifas provavelmente vão subir. Não só vão subir, como nós corremos no médio prazo, talvez, riscos de apagão, porque a coordenação do sistema vai ficar muito mais fragilizada. Nós vamos aumentar um setor que já está caminhando para ser um Frankenstein, né, que não tem uma coordenação clara, que é o setor elétrico, nos últimos anos. Vai piorar se nós perdemos o controle da Eletrobras, o controle público e estatal da Eletrobras. É uma questão que a gente precisa mesmo discutir melhor, aprofundar esse debate, né, e levar essas informações à população, porque basicamente o que se propaga da privatização da Eletrobras é justamente essa ideia de melhoria de eficiência, redução de custo, e a gente está aí, como você bem explicou, né, Sérgio, mostrando que isso não vai acontecer. Eu quero agradecer a sua participação de hoje aqui no Jornal Brasil Atual. Um bom dia e um bom final de semana para o senhor. Obrigado, Rodrigo. Bom dia para você e bom dia para todos que nos acompanham. Conversamos aqui com o economista, diretor do site Recontaí e membro do Conselho Regional de Economia de São Paulo, Sérgio Mendonça. Aqui você ouve as notícias que os outros não dão.